E a gente começa com o futebol. Ontem foi dia de clássico Baguá em Bagé. Partida que definiu quem continua na disputa pela Segundona Gaúcha. Domingo de sol e temperatura agradável, ideal para assistir a mais um Baguá. Quem foi até o estádio Antônio Magalhães Rossell aproveitou a folga para torcer em um conflito importante que valia a busca pela classificação. E foi um jogo colorido. Sim, olhem só as chuteiras dos jogadores. Um verdadeiro arco-íris em campo. Verde-limão, rosa, amarelo, laranja. E durante o primeiro tempo foi isso mesmo que chamou a atenção durante a edição 415 do Clássico. Partida truncada, com poucas chances de gol e o torcedor já estava perdendo a paciência. Cartões amarelo ajudaram a colorir ainda mais o campo nas mãos do juiz Francisco Dias, que vestia roupa fluorescente. Nem a chuteira rosa Pink auxiliou nas cobranças de falta, que foram inúmeras para o Grêmio Esportivo Bagé, que deram trabalho para o goleiro do Guarani. Então vamos ao que interessa. Primeiro tempo sem gols, poucos lances e com ataque mais efetivo do Jaldinegro, que até tentou e nada da bola entrar. E o goleiro Wagner do Guarani passou trabalho. Mas o jogo só foi definido aos 18 minutos do segundo tempo com o único gol da partida. E foi a chuteira laranja de Kleber Oliveira que deu a força ao Guarani. Ninguém estava esperando e no susto, gol de fora da área. Nada melhor que coroar esses três pontos em cima do Maguá, né? Onde a gente quer buscar o primeiro lugar e o segundo lugar. Então acho que tinha que começar por hoje pelo Baguá. É um jogo histórico na cidade, é um clássico importante. Então acho que a equipe está de parabéns pelo que fez em campo, lutou até o final do jogo. Em cima, teve pressão e soube suportar a pressão e acho que temos que comemorar agora. Maranhão até que tentou no finalzinho para o Jaldinegro, mas não deu. Para o Bagé, o domingo ensolarado ficou cinzento. O futebol ele é o único esporte que quem joga melhor não vence. Basquete, o vôlei, o handebol, qualquer outro tipo de esporte, quem joga melhor vence. E o futebol, ele é interessante por causa disso. Jogamos melhor, posse de bola, mais chegada na área. E a sorte estava do lado do Guarani, que com a vitória subiu na tabela e segue vivo no jogo em busca de uma vaga para as quartas de final. Vamos à Estância buscar uma vitória. É um outro adversário concorrente direto na classificação. Ele está junto com a gente na pontuação, sendo que até um empate é bom, porque ficamos na frente deles ainda, decidindo o título do turno em casa contra o São Gabriel. Então é um jogo que nós temos que somar ponto. Se não for os três, um ponto também cai bem pra gente, porque o São Gabriel só tem um jogo e é contra nós aqui na nossa casa. Então um bom resultado fora de casa agora poderá nos colocar na liderança da competição. O Bagé, eliminado, joga apenas para cumprir tabela nas próximas duas rodadas. O domingo encerrou com festa no estádio Estrela d'Alva, em Bagé. Levanta! Levanta!